Boa noite, meu bem. Seu pai é pedreiro? É. Sabia, porque você tá com a canela toda suja. Fala, rapaziada do meu canal. Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, gravação do DVD. Grupo Acato, Belo. Tá olhando pra mim. Vem cá, chega. Você tá me olhando ali. O que que tá acontecendo? Você não vai meter essa, não. Fala direito, filha da p... Não fala, não. Mas escuta. Fala nada. Fala, você é de onde, Neves? Você é de onde? Fala aí. Se tiver que você não fala, por que tem que abrir a boca assim? É difícil responder, né? Se não fala, né? Manda um alô pra alguém lá. Estamos aqui pra falar com esse homem que hoje veio à procura das meninas. Chama, bebê. Vim mesmo. Tô soltinho hoje, pai. Mas peraí, até agora? Não, até... É porque deu ruim, né? Complicado. Não, mas tô tentando, tô tentando. Não é estou soltinho, é tipo não estou pegando ninguém, né? Eu tô aí, né, gente? Tô aí solteiro na pista aí. Vamos fazer uma campanha aí? Vamos, vamos. Vamos lá? Vamos. Aproveita agora, olha naquela câmera, abra o seu coração e faça a sua propaganda, vai. Então, meninas, meu nome é Gabriel, mais conhecido como Cabeça. Estou solteiro na pista aí pra negócio. Eu sou cantor. Você falou que é cantor, né? Sou cantor. Canta uma música pras meninas, aquela que vai tocar no coração, de melar. Fulminante, fulminante. Então vai, lança. Aí você veio, me deu proteção, baixou minha guarda, mexeu com emoção. Tira o fulminante no meu coração, já era, já era. Peraí. Segura aqui pra mim, por favor. Vem cá, desse lado aqui, vem cá, desse lado. Qual que é seu nome? Mariana. Mariana, conhece Cabeça? Não. Não, né? Tá solteira aí? Não, tô solteira. Não, peraí, fala de gracinha. Arruma outro jeito de dar fora. Tá bom, eu tô solteira. Namora e tá me encoxando desse jeito aqui. O que é isso aqui? Tá vendo isso, namora? Não, namora não. Que ela pegando na minha mão. Olha aqui, olha. Eu sou lindo? Não, você me daria um selinho? Então vai, dá um selinho nele, vai. Agora deu bom. Ué? Agora, e de língua, não tem como? Não. Se eu te passar uma cantada e a cantada for boa? Difícil. Se a cantada for boa? Vamos lá. Olha, pega na mão da morena, passe sua cantada. Se for boa, merece um beijão. Que o selinho você já ganhou, beleza? Deixa comigo. Passe sua cantada, vai. Boa noite, meu bem. Seu pai é pedreiro? É. Sabia, porque você tá com a canela toda suja. Você... Como eu ia dizendo, hoje tem ferrugem. Grupo Acato gravando seu DVD. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, eu te ajudo. Eu te ajudo, vem. Fala aí, o que, que aconteceu? Como é que você tá aí? Tá bem hoje? Tô bem, graças a Deus. Vem fazer o quê? É o show do Acato que tá demorando pra caramba, viu? Demorando não, você que chegou cedo demais. Cheguei cedo demais, tá vendo? Eu quero saber o que tem nesse copo aí. O que que tem? Cachaça! Cervejinha, né? É. Qual cerveja tá bebendo aí? É sério. Faz a propaganda do Grupo Acato, canta a música dele. Magoada, chateada. Não, peraí, é magoada ou chateada? É magoada, chateada. Vem cá você, vem. Ó, está magoada, já chateei. Agora vamos, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Fala aí seu nome. Rona Bastos. Fala de onde você veio. Vespasiano. O que você tá fazendo aqui? Eu vim curtir o show do Acato, né? Gravação do DVD aí. Dançar um pouco, né? Dançar um pouco, a expectativa é muito boa, né? Até o chão. E até o chão, né? Quê? Ele queima! Ir até o chão? É, quebrar tudo, hoje é dia, né? Não, quebrar tudo ou ir até o chão? Os dois. Mesma coisa, né? Fazer o quê? É Vespasiano? Vespasiano. O pessoal de lá sabe que você vai até o chão? Não. Sabe agora, né? Então vai até o chão pra gente ver como é que é. Ah, é o frango de macumba! Manda um alô pro pessoal de Vespasiano. Alô, galera de Vespasiano, Ronaldo Siribá, tamo junto. Isso, salve pra nós, tamo junto. Agora sim, encontrei uma seguidora, muito seguidora. Fala seu nome pra minha galera. Luana. Fala oi, gente. Oi, gente. Ai, que vergonha. Eu vim curtir lá. Curtir com a sua amiga ali? Sim. Mas vocês duas não tem nada não, né? Ah, eu gosto de homem. Como é que tá os caras aí, a nota dos caras? Tão legal, tão bonitinho, como é que tá? É porque eles estão... O modelito tá ruim, é isso? A mulher olha a roupa que o homem tá vestindo? Olha. Tem que ser de terno e gravata pra agradar? Qual tipo que você gosta, assim? Tem que vestir bem, tem que ser cheiroso. Mas o que é um homem vestir bem, assim? Esse aqui tá se vestindo... Esse aqui tá com mulher. Tá se vestindo bem, esse aqui? Tá legal? Pegaria ele? Não. Olha o que você vai falar, que ele tá com a mulher dele do lado. Não. É um problema danado, né? Vamos falar do seu coração. Seu coração tá como? Tá... Feliz. Feliz porque tá solteira? Comigo mesmo, aham. Seu último romance tem quanto tempo? 4 meses. Sofrendo? Não. Não, um pouco. Não, quando toca um pagode, você só. Você não gostava do cara. Ele gosta de mim. Ele... Não, você gosta de você mesmo? Sim, claro. Primeiro cara, eu. Você gostava dele ou não? Gostava. Hoje, quando toca uma música do Belo, você chora? Não, sabe? Você lembra dele? Dá vontade de pegar ele? Qual o nome dele? Vamos fazer uma campanha pra você voltar com ele. Não quero, misericórdia. Você não quer voltar? Ei. Por que não? Longe de mim, pelo amor de Deus. Ele te traiu? Não, é porque não é homem pra mim. Não é homem pra você? Não. Então vamos deixar um recado pra ele, pra fechar? Um recado pra fechar. Perdeu, otário. Oi. Oi. Posso saber o que você estava falando? Vem cá me contar, vem cá, vem cá. Eu comecei a gravar. Vocês duas estavam num particular, né?
Com certeza. Qual que era o assunto? Posso saber? Conta pra galera. Pagode de BH, a gente encontra todo mundo de BH. Sim. Mais ou menos todo mundo é conhecido aqui. Parece que a cidade é pequena. Tá, pera, deixa eu ver se ele concorda. Você concorda com isso? Não sei, não ouvi. Se eu fosse você, eu só concordava. Talvez. Tô falando que te achou mó gatinho. Quem que é esse aí do seu lado? Ah, talvez seja melhor pra mim não concordar com isso. Não concordar, né? Não concordar. Tá comprometido aí? Com certeza. Bom, a informação chegou lá pra ele diferente. Ah, eu entendi. Falei que vocês acharam ele mó gatinho e tal. Foi isso que eu falei, entendeu? Entendi. Mas enfim, e aí? Você encontrou alguém conhecido aí? Muito! Muito. Minha cidade inteira tá aqui. Isso é ruim? Mais ou menos. É a sua cidade? A gente mora em Nova Lima. Nova Lima é legal. Muito. Você sai de Nova Lima pra vir encontrar gente só de Nova Lima. Perfeito. A pergunta é, você já beijou alguém hoje? Ela já. Você já, né? Já. Que amiga que você foi arrumar e já entregou em rede nacional. Eu, ao vivo. Beijou quantos? Só um. Por que só um? Porque a gente beija só um. Não pega Covid. É verdade. E você? Olha lá, tá vendo? Um Covid respeita, dois não. Você não beijou ninguém, por quê? Eu namoro. Ah, mas fora isso. Fora isso, eu canto. Quem namora é você, não são os caras que estão aqui, eles são solteiros. Não, mas ninguém me interessou. Não, né? Gosta de que tipo, assim, de homem? O meu que tá lá em casa. Ah, você disse que canta, né? Canta. Canta uma música pra nós? Assim, já. Do nada, quem canta, quem sabe, faz ao vivo. Ô, louco, meu. Que música que eu canto? Música, música? Belo, canta Belo. Belo, canta uma música do Belo. Peraí, já sabia, quanto você pensa? Você concorda com isso? Talvez sim, talvez não. Talvez sim, talvez não, né? Exatamente. Mas não pegaria não, né? Não. Sua mulher tá aí, né? Tá aqui. É aquela, cadê? Cadê? Qual? É aquela ali. É aquela ali, né? É. Fala com ela pra ficar tranquila lá. Pode ficar tranquila. É só um selinho, selinho não, só. Não, não, não. Não, é mentira, é mentira. Disso, tô brincando. Tem nada disso. Amor, te amo. Ei, calma aí, já sabe a música? Tá. No palco do Caldeirão, Mariana, cantando Belo, vai. Mariane, vai. Recomeça, sem me esconder, atrás do ditador. Ali atrás, ali, ali. Meu amor, te amo. Chega de amar. Belo, vai. Vou continuar a música dele agora numa versão que é verdade. Reinventar, sem esconder, atrás de ditador, existe grande amor. Eu sempre fui apaixonado por você. Pode acontecer. Caraca! Gente, se vocês shippam o casal, comenta aí. Não, não. Pode acontecer, não. Não pode, não. Não pode acontecer, não. Esquece, gente. Tamo junto, um abraço, um beijo. Vou falar com ela, já falaram ali, fala com a famosa. Dizem, né? Por que você não foi pro Big Brother? Porque o Boninho não me chamou. Vamos reclamar com o Boninho? Boninho, por que você não me chamou pro Big Brother? Eu ia causar na casa. Quem que ia ser você lá no Big Brother? Ia pegar geral? Como é que ia ser? Eu ia ser a barraqueira. Você não ia pegar ninguém? Não, porque eu sou casada. Não, tá, mas aí Big Brother é outra coisa. Mas se tivesse que ficar com alguém pra poder ganhar o prêmio, eu ficava, né? Caralho, seu namorado tá por aí? Ah, é seu marido? Meu marido. O que ele acha disso? Você tá bom, né? Graças a Deus. Ela seria convidada pro Big Brother, tá sabendo? Digamos que ela entrou pro BBB, e aí pra ela ganhar o prêmio, ela precisa beijar alguém lá. E aí? Um milhão e meio? Um milhão e meio. Só beijar? Gente, me sigam no Instagram, meu nome é Fran Martins, eu sou modelo plus size, influenciadora digital. Vamos bater 100k hoje? Falta 3 mil, hein? Bora lá. Trava na pose. Trava na pose? Ah, TikTok? É. Vai que... Dança que eu vou colocar a música na edição, vai. Então vai, ó. Trava na pose. Aí, ó. Trava na pose. Chama no Zoom, dá um close. Trava na pose. Oi. Chama no Zoom, dá um close.